Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primas, hein? 6:01 da manhã, gente. Bora começar o nosso dia no foco aqui, se movimentar, se exercitar, fazer a nossa atividade física, né? Montar o nosso cafezinho da manhã dentro do foco. Toda a alimentação, consumo de água, né? Que isso vai ajudar bastante aí na eliminação de peso. Então, bora começar mais um vídeo aí com o nosso projeto Emagrecendo com Primas Whey. 6:08 da manhã, bora tomar o nosso café, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui eu fiz um ovo com uma fatia de mussarela, ó. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, a dica é sempre se alimentar o mais leve possível, uma fruta. Outra dica, o consumo de água, que é essencial não só para o emagrecimento, mas para a saúde, e fazer uma atividade física ao longo do dia, sempre respeitando os limites do seu corpo. Bora começar o nosso dia. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia e 30, bora almoçar, gente. Quarto dia aí da nossa sopa. Hoje é quinta-feira, nós começamos na segunda. A mesma sopinha, carne moída. Não coloco arroz, nem coloco macarrão, tá? Aí eu só vou aquecendo ela aí ao longo da semana. Lembrando que vocês podem substituir com o que você tem na sua casa, tomando cuidado com as quantidades. Se você sentir fome entre o almoço e o café da tarde, a dica é consumir uma fruta no lanche do intervalo. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 5:40 da tarde, gente. Cafezinho puro sem açúcar e sem adoçante. Aqui eu peguei pãozinho de queijo, ó. Já tem receita aí no canal, pãozinho de queijo fit, né? Eu faço um que até parece um bolo, né? Muito gostoso. Eu gosto bastante de pão de queijo. Ele é oco, né? Então ele engana bastante aí. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!